o que você está fazendo aqui no meu quarto? Eu? Quem sou eu? É sua casa? Você não sei nem o que eu tô fazendo aqui, me ajuda. Fica parado que eu vou tacar desodorante nos seus olhos e vou ligar para a polícia. Vai tacar o quê nos meus olhos, moça? O que você acha que eu vou fazer aqui? Você vai ligar pra quem? Alô? Lila, 12 anos, São Paulo. Então, o padre caiu dentro do meu quarto. Sim, uma invasão. Você tá falando comigo? Você tá falando com essa máquina e acho que a doida aqui é você, né? Sim, uma invasão. Ele caiu do guarda-roupa. Eu sei que parece estranho. Não, não é trote. Meus pais? Quer saber? Deixa que eu me viro. Ei! Seu maluco, o que você tá fazendo dentro desse guarda-roupa? Eu não sei nem quem sou eu, muito menos o que eu tô mexendo aqui. Eu não sei, minhas memórias estão meio embaralhadas. Acho que apagaram minha memória, moça. Eu vou precisar de ajuda. Eu não sei o que eu vim fazer aqui, de onde eu vim. E se você não me ajudar, eu vou ficar aqui. Não tenho pra onde ir. Ok, calma, tá? Eu vou te ajudar a lembrar a sua memória. Mas peraí, deixa eu pensar. Vem, você é um padre, não é? Padre? Por que você acha isso? Porque só um padre usaria um vestido preto. Pera lá, você me respeita, hein, moça? Isso aqui não é vestido, não. Isso aqui... Ah, sei lá, a hora que eu lembrar, voltar minha memória, eu te falo. Calma, tá? Só tava tentando descontrair o clima. Bom, eu não sou um padre desse que reza a missa, não. E eu acho que eu estudo alguma coisa além de religião, viu? Um padre que não é padre? Vou falar ali com o padre do bairro. Fica aí, não sai daqui, que ele pode me explicar melhor, tá? Fui. Eu descobri. Ah, voltou? Então, eu conversei com o padre e ele me disse que você é um padre cientista, um cara muito inteligente e que pode ter criado coisas muito importantes. É, então, eu tô me lembrando. Eu sei que eu trabalho com pesquisa ou, sei lá, experiências. Mas, ó, quando você tava fora, eu achei esse desenho aqui. Dá uma olhada. E eu me lembro de alguma coisa disso aqui. O desenho é seu? Não, esse desenho não é meu, não. Inclusive, toda essa bagunça aqui é do meu avô. Mas eu não sei o que são. Eu acho que isso pode me ajudar a lembrar quem eu sou. Mas como é que nós vamos descobrir o que é? Vamos ver se meus amigos sabem. Vocês sabem o que é isso? Amigos? Não tem ninguém aqui? Claro que tem, olha eles aqui. Converso com meus amigos por essa máquina aqui, pela internet, é complicado. Depois eu te explico. Galera, conto com a ajuda de vocês para descobrir o que é isso aqui. Passarola, século XVIII. Eu acho que eu tô começando a me lembrar. Vocês viram isso? O que será essa luz? Acho que vocês só vão descobrir quando voltarem. Então é isso. Meu avô viajou no tempo. Você saiu do guarda-roupa. Você veio do passado. É, por isso que tá tudo tão estranho. Pra mim é muito estranho tudo isso. Mas por que será que seu avô fez isso? É, eu acho que deu alguma coisa errada, viu? Ai, eu não sei. Mas ó, primeiro vamos resolver uma coisa de cada vez. Primeiro vamos resolver de tratar de lembrar da sua memória. Depois eu faço um plano pra achar meu avô. Acho que estamos no caminho certo com aquela coisa lá. A passarola? Acho que é, porque quando a gente descobriu que era a passarola, o armário agiu. Mas eu acho que você é um inventor. Vamos pesquisar um pouco na internet. Pesquisar onde? Na internet. O que é isso? É uma biblioteca? Eu tava com medo que você perguntasse. Bem, uma biblioteca. Não, como várias bibliotecas, só que dentro dessa máquina. E como é que funciona? Tecnicamente eu não sei, mas eu sempre uso para as pesquisas. É como um... Meu avô sempre compara... Ah, ele disse assim, como oráculo. A máquina então revela as respostas. Boa comparação do seu avô. Vamos pesquisar de outro jeito. Ó, por que você não procura pela época? Aquele homem não falou que a passarola é uma invenção do século XVIII? Você tem razão. Vamos aprender sobre essa época para ver se nós descobrimos mais coisas. Olha, meu avô tem umas fitas aqui. Vamos ver se a gente descobre alguma coisa. Século 17, 18. Achei! Vou pôr aqui pra gente ver. Eu achava que século 18 começava em 1800,
como a década de 20 começa em 20. Isso confunde muitas pessoas, viu? Não seria mais simples se lá no primeiro século eles chamassem de século zero? Um dia ainda eu vou mudar isso. Olha, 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 vamos se concentrar no meu problema. Você lembra que eu perdi a memória? Eu sei, desculpa. Eu tive uma ideia. Para lembrar quem você é, você tem que voltar a inventar. Você precisa de ideias. É, se ao menos eu tivesse alguém para nos ajudar, né? Mas nós temos. Como assim? Amigos, eu preciso de ideias, de máquinas voadoras, para que o padre possa se lembrar de como é ser um inventor. Mas até que eles possam dar ideia, até chegar aqui, a gente não tem todo esse tempo. Não seja bobo, as respostas já chegaram. Mas já? Nossa, acho que eu nunca vou me acostumar com a facilidade das máquinas desse tempo, viu? Vamos ver o que temos aqui. Nenhuma das ideias aqui está me fazendo lembrar do meu trabalho. Talvez construir alguma dessas coisas te ajude a lembrar. Você tem razão. Temos que colocar em prática. Vamos lá, mãos à obra. Que é isso? Isso aqui é um lampião. Encontrei ali daquele lado. Ah, deve ser uma das engenhocas do meu avô. Não, não é não. Ó, aqui a gente acende com fogo. E olha como ilumina. Ah, é como uma lanterna, só que com fogo. Lanterna? Que é isso? Deixa pra lá. Mas geralmente quando acontece isso, o que você faz? A gente espera. Eu esperava uma resposta melhor da tua parte, né? É isso! Eureka! Eu o quê? Espero que quando vocês voltarem, o padre explique pra gente o que é essa tal de Eureka. Eu acho que eu tive uma ideia. Posso pegar aquele aquário lá? Claro, pode pegar. Vou te mostrar como é que funciona. Aí você vai saber tudinho. Preciso de uma pedra ali. Presta atenção. Ó. Viu? Uma força parecida com essa da água é a força do ar quente. Nossa máquina voará impedindo que ele suba sozinho. O ar quente vai erguer nossa máquina voadora. Então você se lembra? Sim, agora eu me lembro. Eu estava no palácio e ia testar meu aerostato na frente da corte portuguesa. Aerostato? Mas peraí, então você sabe quem é. Afinal, como que é o seu nome? Meu nome é Bartolomeu Guzmão. E aerostato é o meu mais novo projeto, popularmente conhecido como balão. Você criou um balão? Eu sabia que você era um cara muito inteligente. Lila, eu não tenho nem como te agradecer, viu? Sinceramente, você me ajudou bastante. Muito obrigado, viu? Que isso, só fiz o que era certo. Mas você poderia me agradecer ensinando a fazer um balão. Olha, mesmo que eu esteja com vontade louca de voltar, mas você merece, eu vou te ajudar. Então, pessoal, chame o papai ou a mamãe. Já chamou? Então vamos construir. Olá, pessoal. No artesanato de hoje, vou ensinar como fazer uma réplica de um balão. Chame um adulto para ajudá-los. Você irá precisar de bexigas, jornal picado, cola branca, dois pincéis, recipiente com água, barbante, spray branco, tinta acrílica de várias cores, fita adesiva preta, tesoura, pote de iogurte, arame e um isqueiro. Pronto! Agora a nossa réplica do aerostato está pronta. Ou melhor, nosso balão está pronto. Ele tá lindo. Vou guardar ele aqui para lembrar desse dia. Então, você usa ele do princípio do ar quente e tudo que a gente aprendeu hoje. Obrigado, Lila. Eu vou ter que ir embora. Você me ajudou bastante, viu? Acho que vou sentir saudades.